E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um PodBet, o podcast mais arretado das apostas esportivas. E hoje eu tô aqui com a Paty Fagundes, a primeira mulher a falar publicamente de apostas esportivas nas redes sociais. Né? uma das maiores influenciadoras mulheres também das apostas esportivas. Seja muito bem-vinda, Paty Fagundes. Obrigada, Sérgio. Obrigada pelo convite. Aí é um prazer. Você sabe que a gente é, te acompanha lá na Posta 10 também há bastante tempo. Já fizemos algumas parcerias juntos. Verdade. E brigadão mesmo. Por estar aqui hoje. Antes da gente iniciar o bate-papo, falar sobre os nossos patrocinadores e agradecer também, né? Tem a 18BET, que tem 100% de bônus até R$200 no seu primeiro depósito. A QR Code vai estar aqui no canto da tela para que você possa abrir sua conta. Tem a V créditos, sua carteira digital para que você possa fazer transferências para as casas de apostas e também Casa do Apostador, seu site de conteúdo, estatísticas e informações sobre as apostas esportivas, beleza? pode para a gente começar aqui, é... Se apresenta para a galera, né? Quem é a Paty Fagundes? Bom, difícil falar da gente, né? É. Uh, mas eu sou a Paty, para quem não conhece, né? Hoje eu sou gerente de conteúdo do site do Aposta 10 e tenho uma trajetória um tanto quanto longa, digamos assim, né? Comecei lá em 2017 nas apostas esportivas e não comecei pelo caminho comum que as pessoas normalmente costumam começar, né? Eu comecei por onde? Eu comecei pelo marketing e aí fui conhecendo um pouco mais de Google, um pouco mais é, de Facebook e tudo mais e aí eu fui conhecer algum curso sobre apostas, né? E aí no momento que eu conheci, conhecia, eu pô, legal isso daqui, eu acho que tem potencial para fazer alguma coisa, enfim. E a partir disso, é, eu comecei a me interessar um pouco mais e eu descobri que era um mercado muito promissor e que tinha muita coisa na época 2017 a gente já tinha né aqui no Brasil é, bastante conteúdo sobre apostas eu sei que a galera que começou há muito mais tempo como o Danilo Pereira por exemplo Desconze, não tiveram essa sorte digamos assim que a gente teve de encontrar tanto conteúdo verdade mas é, eu comecei ali daí Procurar um pouco mais sobre apostas e tudo mais. E foi nisso que eu comecei a achar aquele mercado bastante interessante e eu gostava muito de escrever. Então, a partir disso, eu uni duas coisas boas, né? Que eu sempre gostei muito, de escrever e o um mercado de apostas. Aí foi a partir disso que eu já tinha um canal no YouTube. Na época, eu creio, provavelmente eu fui a primeira mulher, de fato, no Brasil a criar esse tipo de conteúdo na época. E, e até é curioso que eu esperava que eu ia ter muitos haters, né, em função, ah, uma mulher falando de apostas, como assim, isso não funciona, mas ao contrário, as pessoas apoiaram bastante, principalmente o público masculino, mas dando sequência a essa parte de, sim, sim. de criação, né, e tudo mais, eu comecei a escrever pro Shark Brasil, na época... E depois eu encontrei o Aposta 10, e aí numa dessas, assim, bem cara de pau mesmo, eu fui lá no, no Facebook do Aposta 10 e falei: pô, vocês não estão precisando de alguém aí para escrever? E nisso, na época, eu conversei até com o Matheus, e ele disse: pô, vamos fazer um teste aí, vamos fazer algumas é, análises, quantas você pode escrever por, por semana, enfim. E aí, a partir disso, eu comecei a escrever para Aposta 10, comecei como tipser e. Estou na Aposta 10 até hoje já, mais de 5 anos, 2017, 2022. 5 é, anos. Cinco anos, exatamente. Que massa, hein? Então talvez você que está assistindo aqui esse podcast, né, já leu algum texto da Paty, principalmente se você gosta de ler texto, porque ela já escreveu não só para o Odd Shark, muita coisa para Aposta 10 também, e eu já vi texto seu em outros sites, né, já vi no Clube da Aposta também, algum material seu lá. Já, já, no Clube da Aposta a gente fez uma parceria bem legal, que eu na época escrevi um conteúdo sobre análise de jogo. E foi um conteúdo que até hoje, assim, eu vejo que tem um. um... É bem ranqueado, né? É... Quando pesquisa sobre o assunto, tá lá no top. Exatamente. Ele é um conteúdo que até hoje tem bastante busca, né? Obviamente, as pessoas buscam como fazer uma boa análise de jogo. E ele tem pontos ali muito interessantes e que vale a pena o apostador dar aquela olhada e considerar, né? Obviamente que tudo muda a cada temporada, enfim. Mas é um conteúdo bem legal. O pessoal do Clube da Aposta também, pioneiro em criação de conteúdo. Os caras são muito bons. Verdade, verdade. E antes das apostas, você fazia o que da vida? Você trabalhava em outra profissão? Então, o meu primeiro emprego foi com 16 anos e eu era estagiária da Caixa Federal. E depois, assim, tipo, nada a ver com o que eu faço hoje, eu fui trabalhar no escritório de contabilidade. Na verdade, era dentro de uma, de uma empresa, de uma indústria, né? E lá eu fiquei durante muito tempo. E aí depois eu saí, que eu sempre fui assim, muito de, de sair da zona de conforto. Sim, sim. Não me colocava mais naquele espaço e via que eu tinha que mudar. Então vamos, vamos mudar. E aí eu troquei, é, na época eu saí, eu não tinha outro, outro trabalho ainda. Eu troquei basicamente o trabalho por nada. Foi. É, aí fiquei poucos meses sem, sem trabalhar e aí eu fui trabalhar numa loja como crediarista e foi uma experiência muito legal para mim principalmente hoje até tipo para minha gravação de vídeos e tudo mais porque essa aproximação do público fez total diferença para mim é, na maneira de se comunicar na maneira de, de me portar com as pessoas foi uma experiência muito bacana e aí eu fiquei eu acho que um ano e meio mais ou menos nessa nessa loja né trabalhando e aí depois é, eu comecei antes de sair dessa empresa eu comecei já a pesquisar sobre marketing eu tenho gosto muito né de marketing Sim. então obviamente hoje eu tenho um outro negócio inclusive que é fora das apostas esportivas que totalmente diferente também é semi joias um e-commerce de semi -joias, então bastante diferente mas é, essa veia do marketing ela é muito forte em mim isso claro ajuda muita coisa é que hoje eu vejo que muito do marketing das apostas é feito de uma forma errada né? aqui no Brasil, com muitas promessas, enfim. É, então foi, foi dessa forma aí. E aí depois, quando eu fui para o lado do marketing, para o lado das apostas, fiquei e não saí mais. Caramba, eu também passei por uma loja. Eu fui no escritório de contabilidade, eu era auxiliar do departamento contábil. E passei um ano lá, depois eu trabalhei numa loja de departamento na parte do crediário também. Tem essa similaridade aí no, antes das apostas, né? Que eu também passei. Mas você falou sobre a questão do, do marketing, né? Você, como estuda muito marketing? Para um cara poder iniciar nas apostas, se posicionar bem. Porque assim, tem a forma correta e a forma errada, né? Eu conheço muita gente que é muito bom de apostas, mas não consegue ter tanta visibilidade que pô o cara não entende de marketing né para poder se posicionar bem no cenário já outras pessoas que não entendem muito de apostas tem bom tem uma certa relevância nas apostas chama muito a atenção então assim no seu ponto de vista como seria um bom marketing para poder iniciar para o cara poder aparecer e também um, um marketing que que é legal ser feito né que não é muito uhum. picareta como o pessoal fala o que eu vejo muito hoje Sérgio é, são influenciadores que nunca falaram sobre apostas, que nunca viram nada de apostas, os caras é, vão lá e fazem uma parceria com o site de apostas. E meio que prometem ali que é possível ganhar dinheiro, que é possível você ficar rico. E aquele site de apostas ali, às vezes, muitos de, muito de origem duvidosa, né? Que hoje, a cada dia, aparece um site novo aí com um nome bizarro. É. E eu vejo muito o que, que os influencers principalmente têm é, eles têm narrativa então as pessoas elas querem acompanhar alguém que tem uma narrativa que contam histórias né Seja uma história de vida delas é, e as pessoas que acompanham elas querem fazer parte daquela comunidade elas querem pertencer aquilo ali, então é muito fácil para esses influencers, tem influencers às vezes que os caras têm 100 mil seguidores, e eles têm muito mais impacto do que um cara que está com um milhão, um milhão e meio de seguidores. Então essa parte da narrativa eu acho que é uma coisa crucial, uh, um cara, por exemplo, que é apostador e ele quer se posicionar, no, no mercado ele quer é, alcançar mais pessoas eu acho que ele não pode só falar de apostas mas principalmente ele trazer a vida dele ele trazer a história dele então isso é muito importante e não é se tornar um personagem mas é ser você mesmo Sim. né é, eu vejo por você por exemplo por que que o Sérgio deu tão certo? Porque que o Sérgio tem mais de 30 mil seguidores? Porque o Sérgio ele não é as apostas, ele é o que ele é, ele é aquele cara que batalhou, que que deu duro para chegar até onde ele chegou, né? Então eu acho que isso é uma coisa muito é, diferente, contar histórias e além de contar histórias, a criação de um conteúdo, um conteúdo que seja importante para aquela pessoa que está te seguindo e não conteúdo importante para você né? e às vezes a gente tem muito na cabeça essa ideia assim que ah o conteúdo o conteúdo vou criar um conteúdo legal aqui mas que não é, é não acho que, que é uma boa vou, vou só colocar ali para ter um post no, no Instagram eu acho que isso é uma Coisa muito ruim, sabe? Você tem que criar algo que de fato agregue, nem sempre você vai acertar, isso é óbvio, mas é bem importante você saber para quem e com quem você tá se comunicando. Verdade. Uma coisa que eu tava lembrando, eu tava, a, acessei aqui meu Instagram, tem o, os arquivos, né? Os arquivados, os stories que você publicava há um tempo atrás. Tem, hum. Desde 2017 para cá tem o histórico. E aí eu tava olhando, o que era que eu publicava naquele tempo? E eu falava muito sobre as apostas em si, né? O cotidiano do apostador. Eu falava, por exemplo, uma rodada de, de Bundesliga. Todos os jogos deram ambas marcam. Eu saía correndo, tirava um print e... Procurava criar conteúdo sobre aquele ponto, né? E aí, galera, aproveitou isso aqui? Vocês conseguiram pegar esses jogos? E aí, coisa que eu deixei de fazer ao longo do tempo porque eu fiquei preguiçoso, né? eu, No dia a dia, assim, acomodado. E aí, eu voltei a fazer isso agora e ajuda demais, realmente, o engajamento, né? E você ser bem nichado. Porque também eu passei a investir em outras áreas e, querendo ou não, eu compartilhava com o pessoal. Isso é bom, mas às vezes você foge um pouco do nicho, né? É, e quando você é nichado, você fala com o seu público e conhece ele, facilita também. É, e eu acho que tem outra coisa também. É, você no Instagram e qualquer rede social, é muito difícil você manter a consistência. Sim. Eu acho que isso é Você é. que tá há bastante tempo aí, você sabe como é que é. É muito complicado manter a consistência. E o que eu vejo assim, muitas vezes, a gente pensa assim, nossa, mas isso aqui é repetitivo, eu não vou postar nos stories. Mas, por exemplo, quem me conhece, quem me segue no meu perfil pessoal, todos os dias, praticamente todos os dias, ou vai ver pelo menos três, quatro vezes por semana, eu vou postar café. Vai ter café lá no meu Instagram. É uma coisa que você gosta, né? Exatamente. E atrai o público que também isso, gosta de café. Isso. E é muito maluco porque assim, é, não é uma coisa que eu posto uma vez é, só, né? E, e não posto mais. É, e as pessoas sabem que eu gosto de café, a ponto de que. Quando alguém vê esses dias foi, eu acho que, sei lá, tava rolando uma matéria no Globo Repórter. Um seguidor me mandou para mim, e era uma pessoa que nem tinha contato. Ele mandou para mim: "Olha, tá rolando isso no Globo Repórter agora". E, e olha lá, porque é bacana, é sobre café. A pessoa lembra Poxa, de as você, as pessoas né? lembram, exatamente. E aí é aquela coisa, sobre o que que você quer ser lembrado? Né? qual é a lembrança que você quer ter é, seja como apostador às vezes é, simplesmente postar aposta postar bilhete as pessoas não vão lembrar de você elas vão lembrar de você pela sua personalidade então isso é uma coisa muito forte e, e muito importante sabe por isso eu sou muito de dessa dessa pegada aí de contar histórias, né? Eu sim, acho sim. extremamente importante. E eu acho que você, inclusive, é uma pessoa que faz isso muito bem, né? Ainda que às vezes a gente, aquela coisa da consistência, é. né? Nem sempre a gente consegue manter, somos humanos também, né? Essa outra coisa que eu tenho dificuldade é que eu lembro que no passado eu publicava muito conteúdo para iniciante. O que eu vivia eu compartilhava e era um assunto mais básico que atraía o público, né? Tem muita gente que me segue, que é do tempo da escola, do tempo do trabalho, pessoas da, da minha cidade que eu moro no interior, então todo mundo se conhece e assim, eu querendo ou não, falando sobre um conteúdo iniciante eu trazia esse público para as apostas também. Com o passar do tempo eu fui amadurecendo, entendendo mais um conteúdo mais técnico e eu Crie preguiça de falar sobre o básico. Sendo que é importante continuar falando sobre o básico, né? Você mesmo lá dentro do Aposta 10, você você não é mais Tipse, é só tips né? Você cuida das questões é, de CEO, de todas essas questões do marketing do site. Então, assim, é, é sempre importante falar sobre o básico, mesmo que o básico seja repetitivo, se, mesmo que seja uma coisa fácil, né? Mas tem que trazer esse tipo de conteúdo também. É aquela velha máxima, né? O óbvio precisa ser dito. É, e quando a gente fala nisso, é, Sérgio, às vezes, na hora de criar algum post, criar algum conteúdo sobre as apostas, a gente tem que pensar assim: para quem eu tô falando? Só que, ao mesmo tempo, é, eu não vou agradar todo mundo, né? Uh, só que é preciso você buscar esses, esses pontos específicos, essas pessoas ali. Eu sei que eu preciso fazer o conteúdo básico, mas eu também preciso fazer o avançado. Por exemplo, agora recentemente no Batmasters, né? A gente voltou de lá e eu pensei assim, caramba, a gente precisa criar mais conteúdo avançado. Os caras lá deram uma aula no Batmasters, assim, foi incrível. Nós precisamos fazer um conteúdo mais avançado, criar mais conteúdo sobre isso. Só que a gente não pode deixar de lado aquele cara que todo dia tá chegando e descobriu as apostas hoje. Né? Todo dia vai ter alguém que descobriu as apostas hoje, mas todo dia vai ter alguém que tá avançando um passo à frente nas apostas esportivas. É, então, é aquela coisa. Muitas vezes, hoje ainda, tem gente que vai lá e pergunta pra gente, ah, o que, que é esse tal de over? O que, que é esse tal de under? DNB, DNB. Handicap? handicap? Não, vamos falar de handicap <laughs> não. Você me convidou para <laughs> mas enfim é, as pessoas buscam muito né então todos os dias tem pessoas novas entrando então a gente precisa falar sobre o, o óbvio né o simples que em algum momento não foi simples para gente também né por isso eu gosto muitas vezes que alguém vem, assim, é, de fora que não conhece as apostas ainda e fala assim, ah, dá uma olhada no site do Aposta 10, o que, que você acha? Né? Essa é uma análise muito boa, porque Sim, às vezes certeza. a pessoa vai lá, tipo, pô, mas o que, que é isso daqui? Tipo, não, não, não tô fazendo ideia, sabe? Alguém pega, assim, diz para alguém olhar o seu perfil do Instagram, né, para quem cria conteúdo, enfim, dá uma olhada, o que que a pessoa acha, o que que ela, né, entende, enfim, são pontos bem legais que eu acho sempre muito importante a gente avaliar, porque a gente tem aquela cabeça de dentro do negócio é. e não olha para fora, né? Muitas vezes. Então, alguém vindo de fora e olhando, e às vezes você pensa assim, putz, como é que eu não pensei nisso antes? Né? Tipo, porra, isso aqui é uma coisa óbvia. Sim. Né? E, mas é comum. Deixa passar, né? É. E lá no Aposta 10, tem quantas pessoas hoje que trabalham? Então, no escritório, nós somos quatro pessoas apenas, né? Mas. Com os freelancers, aí são quase 20 pessoas Muita fora, gente. né? É, que estão em vários locais do Brasil trabalhando com o Aposta 10. Então, é uma galera muito legal. Tem gente aí que tá há mais tempo que eu, inclusive, Sim. né? No, no Aposta 10. Então, é, é um time, assim, muito, muito legal, sabe? A galera, é, cada um com... com o seu ponto forte, né? Tipo, os nossos tipsters ali, a gente tem tipster de futebol, aí tem dividido por campeonatos. Temos aí o Zambrano, que escreve, né, sobre... Muito o, É, o cara... É incrível, né? Acertou, Pedro Ivo, Fernando é, Pereira. O Zambrano acertou 15 Super Bowls até, até aqui. As finais, né? É, as finais. É, o Pedro Ivo aí também, um, um grande tipster há muito tempo com a gente. Fernando Pereira. Fernando Fe Pereira fala para caramba. A <laughs> é gente boa, gente boa. Daqui a <laughs> pouco ele tá por aqui também. É, e os demais meninos também. Rony, Frazão, enfim, são vários. Eu né? não vou citar o nome de todo mundo também pra não é. deixar a galera chateada, né? Mas esses aí estão há mais tempo mesmo. Com a gente, né? É, todos cumprem um papel muito importante dentro da aposta 10. Galera bastante unida aí. Com certeza. Tem o um Rodrigo Disconzi também, né? Eu não sei o que, nunca entendi o que é que ele é lá dentro do, do, do site. Se ele é dono, <laughs> se ele é sócio. O... Mas eu queria que você falasse sobre ele também, que ele é um cara que é um dinossauro das apostas. Cara, o Desconze, ele é o cara assim. Você olha para o Desconze e aí ele vem assim, ele vem todo no jeitinho dele, assim, o cara simplão e tal. Aí ele começa a falar, ele acaba com você. Porque, assim, o cara é um monstro. Ele sabe o que ele sabe de apostas. É um negócio incrível. Ele tem, assim, um conhecimento incrível. E o Disconze, a gente chama ele do dinossauro das apostas, né? O cara, acho que aposta antes que as apostas chegaram no Brasil, na verdade. Porque, assim, ele tem muito conhecimento. O Disconze, além de ser um grande apostador. O Disconze, ele entende muito e é uma pessoa sensacional. Ele é um cara incrível. O Disconze hoje é nosso host, né, do, do podcast. Aposta do, do, é, do Aposta Cast, do ApostaCast, do Aposta10. E ele é, é um, uma peça muito importante dentro do Aposta10 pra gente. E o cara sabe muito, assim, se você fala para ele e sem contar é, se você fala para ele qualquer coisa sobre apostas o cara vai saber ele vai te dar uma aula não é assim tipo aquele conhecimento raso entendeu sem contar que o disconze talvez muitas pessoas não saibam mas o disconze é mestre de xadrez sim. né o cara sabe muito né aquela cabeça dele ali se olha para é, é ele é referência em... no xadrez no Brasil né é referência sim já, já. ensinou muitos é, xadrezistas aí não sei como é que fala a palavra mas ele sempre nos encontros eu vejo lá as publicações também trabalhou muito tempo como scout tanto é que por isso que ele sabe muito né, sobre as apostas bem relacionado também eu acho que o disconze ele é aquele cara que ele tem esse conhecimento tão grande porque ele já passou por todas as partes né então é. assim ele já é, foi desde o scout até aquele conhecimento dentro dos sites de apostas Sim. né então ele é um cara muito inteligente é sempre ótimo encontrar com ele e trocar uma ideia e conversar, enfim. É... Para quem conhece o Disconze, é... o Disconze gosta de uma cachacinha também. <risos> <risos> Inclusive tem uma história muito engraçada é... que eu e o Disconze a gente foi foi 2020, eu acho. Vou te entregar aqui agora, Disconze. <laughs> é... A gente foi para Lajeado, lá no Rio Grande do Sul, para fazer umas gravações de um curso do Aposta 10 e aí a gente foi comemorar depois do, do desse curso né e tinha uma um copinho desses copinhos de tomar uma dose a né? dosezinha Sim. é e tinha um copinho o copinho era torto o disconze disse assim pra, pra moça pra... É, para menina do, do bar eu vou levar esse copo pra mim <laughs> e a moça apavorada se não não vai e o Desconze disse sim eu vou levar esse copo pra mim ele colocou no bolso e levou embora o tal do copo levou para Curitiba até hoje ele tem lá na casa dele esse copo uhum. e por causa do Disconz eu nunca mais frequentei esse bar também né? <risos> <risos> olha só o que o Disconzi faz <laughs> mas Disconz é um cara muito muito gente boa aí abraço desconto se você estiver vendo esse vídeo e. Ser um cara importantíssimo no, no cenário das apostas mesmo. Com certeza. Eu ficava olhando os textos nele lá no, no, no Aposta 10. Antes, esse cara sabe muito, deve ser um cara bem chato, né? Bem intelectual. Só que depois que eu conheci o Desconze lá no site, que eu cheguei a prestar o serviço também pro Aposta 10, eu tive essa, esse pensamento totalmente quebrado, né? Porque é um cara muito gente boa, muito engraçado. Cheguei a conhecer pessoalmente também agora no Betimax, quem tava lá viu a palestra que ele deu, muito muita qualidade. É Exatamente, o Desconze é aquele cara, se você vê os textos dele, você acha que tipo, ele é um nerd, né? Que ele tem... É, que você vai conversar com ele, vai ser difícil desenvolver talvez uma conversa, enfim. Isso. Mas não, o cara é super gente boa, ele vai chegar ali, não vai falar de você sobre apostas, ele vai com você sobre apostas, ele vai chegar aí trocando outra ideia, falando outras coisas, então... Desconze é uma pessoa fenomenal. Com certeza. Você, além disso, tem o um projeto das Betânias, né? Que são um grupo de mulheres. Eu queria que você explicasse mais sobre isso: como é que foi, como é que você conheceu essas pessoas que fazem parte, como é que é o projeto. Então, é, falando do, do início, né? De como Sim. aconteceu essa é, essa inclusão entre as, as Betânias, né? Foi em 8 de março de 2020, eu acho que foi, ou 2021? Agora eu não tenho certeza, acho que foi 2020, 2020 provavelmente. A Raquel queria fazer um, um vídeo, um especial para o Dia das Mulheres. E aí eu disse, beleza, vamos fazer, ok. E aí ela convidou eu, convidou a Mari, da Academia das Apostas, e a Camila, do Apostando a 2. E aí, a gente falou né, sobre, é, sobre as, as mulheres, as apostas esportivas, enfim, foi um conteúdo muito legal. E Só que a gente não imaginou que ia ter uma repercussão tão grande. Né? As pessoas começaram a, a querer ver a gente juntas mais vezes. E eu acho que nem a gente esperava. E nós olhamos assim tipo, pô tem alguma coisa aí. Talvez seja o momento da gente criar algo é, de mulheres. E por que não? E aí nisso, eu e a Raquel, principalmente a Raquel animou muito, né, com essa ideia. Eu joguei a ideia na mesa, a Raquel sem dúvidas já abraçou ela. E aí a gente convidou também a Mari, então, e a Camila para Gente, criar um programa de mulheres. E aí, até então a gente não sabia qual seria o nome, como seria o formato, enfim. E a gente acabou decidindo por Betânias, né? De Bet. É, é. Foi até uma, uma sugestão aí do, do Felipe Papini, que trabalha com a gente lá no, no Sports Bet. É, esse nome é, ficou muito bom, né? casou muito bem com a gente. É, então, tipo, de Betânia e Betis, né? Então, ficou muito bom. E, e, a partir disso, então, a gente começou meio que despretensiosamente, né? Ah, vamos ver o que, que vai dar. E foi muito doido, assim, porque as pessoas gostaram muito. E o mais legal das Betânia, Sérgio, foi o quê? Muitas mulheres apareceram depois disso, né? É, e apareceram como? Elas é, tiveram coragem de entender que, assim, tipo, pô, apostas não é só... Um, algo masculino, não é só para homens. É, eu não estou falando só é, para esse público, mas tem espaço sim para as mulheres. E isso foi muito legal. É receber comentários de mulheres, por exemplo: ah, eu tinha vergonha de aparecer, ou eu tinha vergonha de falar que eu era apostadora. E essas mulheres saíram e e deram a cara e tipo estão falando ah, eu faço isso enfim eu, isso foi uma coisa muito incrível com certeza algo muito legal por parte das Betânias. e aí a gente então é, decidiu que todas as quintas-feiras às sete da noite teríamos as Betânias dando os palpites para o fim de semana e tudo mais e o que, que a gente notou a gente notou que o público gostava mesmo de estar junto com a gente principalmente naquela parte é, de acompanhar as apostas ao vivo, de entender por que, que a gente está fazendo essa entrada e por que que não essa, é, por que que a gente vai esperar um pouco mais para fazer essa entrada no over, por que, que a gente entrou no handicap, aquela coisa do ao vivo. Sim, sim. E aí o que que a gente decidiu? Depois de acho que quase 80 episódios de Betânias, a gente decidiu mudar um pouco o formato. E agora as Betânias estão no formato um pouquinho diferente. E além é, de ter mudado o formato, a gente mudou também. Os dias da semana. Então, assim, a gente não faz mais aquele programa de quinta, mas temos um calendário pré-definido onde a gente acompanha determinados jogos. Né? Agora, a gente teve uns dias aí, eu viajei, e aí as meninas também tava difícil pra juntar todo mundo uhum. e acompanharem sozinhas. É, e aí agora a gente segue dando sequência aí nesse formato em que a gente acompanha. Ah, os jogos ao vivo... E aí vai dando aquelas apostas ali... O primeiro episódio foi muito legal... As pessoas acompanharam muito com a gente... E, e é bacana tipo ver o Green acontecendo ali... No momento e tal... A gente tem todo um acompanhamento de gestão de banca... É, a planilha com as entradas... Enfim... Que é uma coisa muito importante do apostador... E eu acho que esse formato novo aí das Betânias... Tende a, a alcançar bastante gente... E Copa do Mundo também. É, verdade. Sem dúvidas, vai ser bem legal. Então a galera pode esperar que as Betânias vão estar acompanhando vários jogos na Copa do Mundo, lá no canal do YouTube do Aposta 10. Vai ser bem divertido. E a, a mulherada, né? Então, assim. É. É... Além, né, de, de serem, tipo, quatro mulheres ali acompanhando futebol, eu acho que tem um, uma pegada diferente. Como eu disse, assim. É... Não é só. Os homens né, que gostam, que, que é legal ver essa parte tipo as mulheres, às vezes até as esposas de alguns homens que apostam, é, vêm e olham, poxa, tem mulher aqui, então daqui a pouco pode ser uma coisa para mim também, né? Porque até então era um público muito masculino Verdade. as apostas, né? Verdade. E, inclusive, né? É, eu, quando, eu, quando eu tinha um canal de 100 mil, eu lembro que 90% do público era masculino, 10% feminino. Então, 10 mil mulheres que, que era escrita no canal, né? Mas onde era que estavam essas mulheres que não interagiam, que não comentavam, que não, não participavam de forma alguma, né? Eu acredito que nesse movimento que vocês fazem, existe muito mais essa participação, essa interação? Existe, sim. É, e é aquela coisa, né? A mulher ela se sente mais à vontade para falar sim. com a mulher. Mas esses números, até Sérgio, tem uma coisa que me surpreendeu bastante recentemente: a gente estava fazendo algumas análises e olhando é, o, o mercado das apostas em si, essa questão de acessos do masculino e feminino. Hoje em dia, esse número é, de acessos ele é mais de 20% são mulheres. Então... Olha só, tá que aumentando legal, e crescendo, né? né? Exatamente. Tá aumentando. É, não é mais aquela coisa ali, tipo, que é monopolizada, digamos assim, por homens. E a gente tem as mulheres mostrando a cara também. Então, uma coisa muito legal, muito positiva. É... Esse, esse encontro, né? Então, Com certeza. E aumentou o legal. número de tips de mulheres também, né? Que, que, que existe. E aí me gera curiosidade de saber qual a diferença da mulher apostando pro, pro homem? Quais são os pontos positivos e os pontos negativos de uma mulher que é apostadora dentro de uma análise de, de apostas assim, em jogos? Primeira coisa é que a mulher sempre tem razão, né, gente? <risos> <risos> então vamos deixar isso aqui bem claro: a mulher sempre tem razão. Mas, assim, é, quanto à análise. Eu sempre acho que pode até não parecer isso, pode aparecer, pode até parecer contraditório uhum. falar isso. Mas a mulher é, no futebol nessa análise, ela tem uma análise mais racional. É, o homem muitas vezes, pelo fato dele entender de futebol, acontece o quê? Ele tem essa ideia assim, não. Mas eu conheço Palmeiras, soberba, entendeu? né? É, eu conheço Palmeiras, então assim, ó, eu vou apostar aqui nesse handicap menos um Palmeiras. Só que a mulher às vezes tem aquele olhar um pouquinho diferente. Não, mas aí. deixa eu analisar isso aqui de uma forma, é, né, mais... Técnica, mais... Técnica, exatamente. Então vamos analisar de uma maneira diferente. Então acho que a mulher, ela tem um pouco disso, sabe? O feeling... Entre homem e, e mulher, ele é diferente, né? A gente pode levar como base a, a Camila e o Lucas apostando a dois, eles nem sempre têm as ideias iguais, iguais é. né? Então é muito legal isso. Mas eu acho que ao mesmo tempo que que as análises são diferentes, eu acho que vai muito daquela coisa assim, você tem o seu método, eu tenho o meu. No fim das contas, a gente está sendo positivo. Se a gente está sendo positivo, então, de fato, é o que mais importa, né? É, independente de se a análise da mulher tá sendo acima, tá sendo abaixo, é, diferente da sua, né? Mas se a gente está com ROI positivo lá na frente Aí é só sucesso. Com certeza. E como é que foi o seu início nas apostas mesmo, fazendo as, as bets ali? Eu lembro que quando eu conheci lá no Aposta 10, você fazia muito a Bundesliga, né? Algumas competições assim. Mas como é que foi os seus primeiros passos nas apostas esportivas, como apostadora mesmo? Então, é, esse meu caso com a Bundesliga é antigo. E eu ainda gosto muito Torço pro Dortmund na, na Alemanha. Uh, e assim, eu comecei. É, fazendo besteira, né? Como quase <laughs> todo mundo começa, né? Fazendo besteira. E, e aí depois eu fui começando a entender um pouco mais os padrões e tudo mais. E eu peguei alguns algumas temporadas. Isso é muito legal para apostador quando você começa a ver essa diferença de movimento das temporadas. Eu peguei, por exemplo, essa mudança da, do italiano de under para over. Né? E essa precificação errada, por exemplo, em gols principalmente, foi algo que me trouxe muito resultado. Então o apostador está sempre de olho nesses fatores. Uh, eu sempre gostei muito do futebol alemão. porque Eu gosto de gols. Né? Não gostava do italiano quando era under. Assim. Uh, e aí, o que, que aconteceu? Essa. Uh... O fato de eu gostar muito de gols no campeonato italiano me ajudou muito, tanto na Bundesliga 1 quanto na Bundesliga 2. Duas equipes assim, duas equipes, duas competições que eu sempre gostei muito de trabalhar. E, e com o tempo. É, até principalmente por aquela coisa de não ter mais tanto tempo de fazer análise, né? hoje em dia, eu costumo fazer o quê? Acompanhar os jogos ao vivo. Sim. Hoje o meu método de aposta é praticamente ao vivo, que eu consigo acompanhar, vou ali, acompanho o jogo e tal. É, por exemplo, recentemente peguei aquela virada do Dortmund jogando Sim. fora de casa, Dortmund virou para 3 a 1 foi um jogo incrível. E, e também tem a questão com a precificação da Bundesliga já foi melhor, principalmente em over e under, né? Nessas primeiras rodadas, inclusive agora da competição, acho que muita gente acabou levando ferro, porque teve vários jogos com poucos gols, né? E a galera esperando muito, né? Um over lá, 3,5, enfim. É, a expectativa sempre é alta nessa exato, competição. Exato, exato. Então, assim, a Bundesliga me encanta... Principalmente porque eu gosto muito de gols. Né? E o futebol, para mim, é gols, né? Você não vai é, conversar com alguém, alguém vai te falar assim, nossa, aquele jogo, lembra daquele jogo incrível que terminou em 0x0? Não vai! É verdade. É, então, assim, é, os gols, para mim, é o mais interessante, né? E, e eu, como apostadora, é, gosto muito de apostar em over. Não tenho coração para apostar em under, <laughs> confesso. Por isso eu já busco nessas né, competições aí mais over. Aí. Com certeza. E falando sobre gestão de banca, é, muita gente, quando entra nas apostas, não respeita a gestão, não sabe como é, fazer uma boa gestão. Então, se você for, pudesse dar uma dica, qual a gestão de banca que deu certo para você, se foi stake fixa, variável, e como fazer uma gestão de banca pequena também, porque muita gente tem dificuldade né, de administrar o valor ali quando ele é pequeno, porque muitas vezes não respeita. Sim. Bom, quanto à questão é, da gestão de banca. Para mim, a stake fixa é o mais acertado. Porém, você tem que ter definido ali qual é a variável até quanto que a minha banca vai subir, que eu vou mudar é, a, a minha a unidade, stake, né? Sim. A minha stake. E até quanto a minha banca vai baixar, que eu vou mudar ela também. Então são pontos Importante. bem importantes, né? Por exemplo, eu vou definir que diminuiu 10%, eu vou recalcular a minha stake ou eu vou definir que aumentou 30% a minha banca eu vou recalcular minha stake porque uma coisa é você trabalhar com uma stake que diminuiu diminuiu 10% agora outra coisa que vai mexer com a sua cabeça é você trabalhar com uma stake que aumentou 30% você apostar é, com R$10 reais e você fazer uma aposta de mil reais né? Não comparando 30% aqui, mas tem muita diferença. Então, se a sua stake aumentou de 500 para 600, que seja 700, já vai sentir essa diferença. Com então certeza. é muito importante você saber os seus limites também. Né? Deixar, Eu acho... isso também. deixar isso pré-definido. Exatamente, deixar isso pré-definido e seguir a risca isso. É. né Porque não adianta nada. Você falar assim, ah, eu vou ter uma gestão aqui de 50 unidades, mas aí tem aquele jogo, sempre tem aquele jogo que é, é o, o jogo do dia, né? Aquela aposta certa, né? O Inter contra o Melgar também era aposta certa, Verdade. né? Mas, enfim, então é muito importante você seguir. E o seu emocional ele vai te sabotar várias vezes quando se fala em gestão de banca. Isso é incrivelmente é, certo. Então, o apostador, ele precisa. Ter isso aí assim, tipo, vou seguir, vou seguir, beleza, e vai ser assim, é, nessa nesse padrão aí, então é muito importante pré-definir, né? Se você, porque é aquela coisa, se você não sabe para onde você tá indo, qualquer lugar serve, é. e aí no fim das contas, você tá sem banca, né? E se você não define quanto você apostar, qualquer você aposta qualquer valor, é, né? qualquer valor serve, eu acho que também tem, Sérgio, não só. A questão de definir as apostas, é, definir as unidades, mas também definir como você vai trabalhar. Sim. Se você vai trabalhar, é, quais são os mercados que você vai trabalhar, quais são as odds mínimas que você vai trabalhar, porque, ah, encontrei aqui, é pode existir alguma aposta ali exclusiva com odds 1,40 que você vai fazer? Ok, mas aí você vai. Toda semana tá apostando em odds em 40. Ou aquela ali era uma exceção. Né? Então, assim, são coisas que você precisa ter pré-definido. Até para você não se sabotar quanto a isso, né? Com certeza. Para trabalhar com odds de 1 em 40, tem que ter uma margem de acerto bem alta, né? Para poder ser lucrativo. Muito você alta. Você tem padrões, assim, definidos quanto a odd. Esse aqui é o valor mínimo. Posso pegar menor, mas o máximo também é esse. Tem alguma coisa nesse sentido? Eu tenho... É... Eu sou uma pessoa que eu gosto muito de trabalhar com odds altas, né? É, por exemplo, teve o jogo de São Paulo e Bragantino. Eu gosto muito de trabalhar no live. E o que, que eu vi? O primeiro tempo foi um a zero. O segundo tempo, Bragantino voltou em cima. Tem uma possibilidade aqui: o Bragantino ou vai empatar e o jogo vai ficar complicado para o São Paulo, que tá precisando vencer em casa, uh, ou o Bragantino vai dar espaço para o São Paulo fazer mais gol. E aí, o que, que eu vi? Um over 2,5 pagando 3,75. Caramba, muito bom. O que, que a gente vai fazer? Vamos apostar. Eu tenho esse lance assim: tem uma média de odds, pelo menos 1,80, mínima. Sim. Agora, a máxima é até quando Deus quiser. <risos> <risos> o que o mercado me oferecer. Uh, porque o que acontece? Eu vejo que as pessoas têm um, um receio muito grande de apostar em odds mais altas. Sim. É óbvio que as odds mais altas. É, significa que a possibilidade daquilo acontecer é menor. De fato, é. Porém, é, as pessoas não costumam olhar muito para as odds mais altas porque Verdade. é aquela coisa assim você tem na cabeça não eu vou trabalhar de 1,80 e 2,10. e e uma odds três é uma coisa muito improvável e você fica muito limitado a isso né exatamente não, não exatamente então assim é, essa possibilidade aí aí se você for olhar eu acho que era o jogo de Almeria e Real Madrid se você não, não me engano que teve agora foi 0 a zero ou Real Madrid não ganhou. foi foi um a zero para o time da casa o Real Madrid era visitante e aí você vai olhar as odds, aí o time da casa abriu o placar no primeiro tempo, o primeiro tempo foi 1x0 pro time da casa. E o Real Madrid, a chance do Real Madrid virar era muito grande. Sim. Só que aí você vai ver um over 2,5 no jogo desse, no segundo tempo, vai estar tá pagando 1,50. Então, pra mim não faz sentido, Sim. sabe? Então, eu acho que essa parte dessa análise do jogo, ela é muito importante. E aí, o que, que eu fiz, por exemplo, nesse jogo de São Paulo e Bragantino? Eu fiz uma aposta no over 2,5 a 3,75. E o que que mais eu fiz? Fiz mais uma aposta no over é, 3,5 também e coloquei uma moeda lá. Por quê? Existe essa possibilidade. Ela existe. Só que é óbvio que brasileirão é under. Beleza, brasileirão é under. Mas eu estou olhando aquele jogo. Eu não estou olhando o contexto geral. Eu estou vendo o que está que acontecendo de fato ali. E a possibilidade de sair um gol e o jogo é, estar um a um em breve. É, é muito grande, Sim. né? Bragantino pressionando. O que, que aconteceu no fim das contas? São Paulo foi lá e fez o 2 a 0 e em seguida o 3 a 0 Então, ganhei no meu over 2,5. A aposta que eu fiz no, no 3,5 é, acabou sendo compensada, né? Sim. Porque eu peguei uma odds muito boa, mas eu vejo muito isso, que a galera tem esse medo das odds altas. Eu não acerto sempre nas odds altas, né? Uma odd de 3,75, 4, 5, enfim. Mas... Se o meu acerto é, for, por exemplo, assim, a cada cinco apostas, você acerta duas, o meu ROI já vai estar tá lá em cima. Verdade. Né? é só ajustar na questão de quanto você coloca, né? Não colocar o mesmo valor que você colocaria numa odd mais baixa, de 1,80, 1,70. Porque o risco é um pouco maior, também. É, o risco é um pouco maior, mas assim, a maneira como eu trabalho nessas odds altas, normalmente é uma stake fixa, né? Que eu trabalho ali, claro, por exemplo, assim, essa do over 2,5. É uma aposta com uma, com uma odds um pouco mais alta. Mas no 3,5, obviamente, eu vou colocar menos. que eu peguei essa odds, sei lá, 10, 12, enfim. É, então, ali, obviamente, eu vou colocar menos. Mas eu tenho ali uma, uma gestão específica para trabalhar nessas odds sim, mais sim. altas, né? Muito bom. E a questão do emocional? Porque, assim, você precisa ter um acerto uma de... 30, 40% para ser lucrativo aí, beleza. Mas, assim, muita gente não tem né, controle emocional, A é, mesmo acertando mais que errando. E é um problema da, da maioria. Muita gente tilta, muita gente não tem paciência. Então, assim, o que seria o controle emocional para você? Então, é, o controle emocional ele é sempre complicado de falar, né? Sérgio, é, é sempre difícil. Eu acho que muda para todo mundo. É, e, assim. Assim como eu trabalho nesse modelo com, com odds mais altas e eu gosto muito disso, eu sei que eu vou ter mais erros e menos acertos. Só que isso, beleza, tá ok para mim. Só que quando o apostador sente que é, isso tá abalando ele, o fato dele ter mais erros e menos acertos, mesmo que no fim das contas a conta seja positiva. Eu já acho que ele tem que mudar o método, entendeu? Se ele não se sente confortável, eu sou uma pessoa que eu me sinto confortável em assumir riscos. Eu acho que a gente normalmente tem isso na vida, né? Não só nas apostas, enfim. Então eu me sinto confortável e assumo os riscos que aquela aposta tem mas tem gente que não consegue isso então eu acho que o emocional ele é muito importante e cada um tem que se conhecer eu acho que é um processo Sim. as apostas acabam sendo um processo de conhecimento também você sabe até onde você pode ir você sabe é, e, e normalmente você já se conhece né então assim aquela eu faço essa aposta não faço essa aposta você sabe o que, que vai acontecer depois disso é. né você vai entendendo já o que, que a sua cabeça quer e o que que você quer então uh, essa parte emocional é muito importante o apostador ter, ter muito em mente ali eu posso tipo ser esse cara que aposta em horas altas eu vou me sentir bem tendo muito red por exemplo mas tendo poucas apostas ganhas um exemplo é que não sei acho que deve fazer um, mais de dois anos talvez já eu lembro que o Josué Ramos postou análises de corrida de cavalo no, na academia das apostas Sim, sim, E, cara, aquelas análises dele eram sensacionais. Eram incríveis as análises. E eu não sei, não tenho nem ideia como é que você encontra padrões em Corrida de Cavalo. Sim. Mas enfim, o cara era muito bom. E o que que acontece? Ele ia lá, acertava uma odds 20. Só que aí o que, que pode acontecer? Você pode ficar 18 palpites dando red. É. E tá tudo bem. Você já cumpriu a odds 20 ali. E aí a galera, tipo, sentava o cacete lá nos comentários, tipo, ah, você nunca acerta, não sei o quê. Se você tem, por exemplo, uma sequência de 10 heads, cara, beleza, tá ótimo, tá maravilhoso. Mas aí você tá acertando uma odds 20. E, e isso normalmente nem acontecia. Eu lembro que ele fechou a temporada, assim, com números exorbitantes, assim, foi um negócio incrível. Só que as pessoas não sabem lidar com isso. Então, é. cara, se você não tem emocional para trabalhar com odds altas, vai lá trabalhar com suas odds a 1,80, 2, 1,70, enfim. É, vai de cada um, é. né? Então, isso é muito não pessoal. Não tem nada de errado nisso, né? Você tem que se conhecer. Óbvio que não, não. É, eu sou uma pessoa assim, sou, eu sou contra trabalhar em odds tipo 1,40, 1,50, que eu não acho que sejam lucrativas a longo prazo. Mas, se o cara encontrar um método e ele for lucrativo, pô, beleza, né? É, você vai encontrando experiências que são positivas e negativas que vão fazendo você ter um norte, né? E qual o caminho seguir para facilitar? Eu acho que isso é, demanda tempo. Você não tem como saber disso de imediato. Eu acho que o cara que tá entrando nas apostas já vai saber sobre controle emocional? Na maioria das vezes, não. Precisa de um tempo ali, sei lá, uns um seis meses, um ano, para poder de fato ter essa noção, né? Eu acho que sim. É, e na verdade, em, em, em tudo praticamente, né? Porque os caras hoje em dia eles entram no mercado das apostas e a galera acha que vai sair ganhando dinheiro com um mês, né, de, de, de trabalho nas apostas esportivas. Ou às vezes tem aquela questão da sorte de principiante, é. que o cara vai lá e, e tem e um, um grande green, nossa, eu sou maravilhoso e agora vai dar tudo certo, sem gestão de banco enfim. Daqui a pouco devolve tudo. é E o que eu vejo muito é que a galera, o que, que acontece, Sérgio, as pessoas elas entram nas apostas esportivas, só que eu, eu não entendo porque eles acham que as apostas esportivas ela não é como qualquer outro investimento. Enfim, você quer fazer medicina, você vai passar seis ou oito anos lá se formando para você ser médico. É óbvio que as apostas esportivas esse é ser um caminho muito mais curto, né, para você ganhar dinheiro. Enfim, só que é muito errado esse pensamento do, da galera de tipo encontrei a galinha dos ovos de ouro. Então, é muito muito errado esse pensamento, né? Então você vai se preparar, você vai errar e você vai muitas vezes encontrar as pessoas erradas Sim, no caminho. Isso é bastante comum, isso vai atrasar a vida também. É. Muitas vezes as pessoas entram por essas pessoas, perdem muito dinheiro e às vezes saem das apostas sem mesmo conhecer as pessoas boas. É, e aquela coisa aí sai falando mal das apostas, é. né? Ah, as apostas é só para é, perder dinheiro, isso não dá certo, só a banca ganha dinheiro, né? O que, por um lado, obviamente que a banca quer ganhar dinheiro, né? E poucas pessoas vão ganhar dinheiro de fato nas apostas, isso é, é total realidade, a gente sabe que os números são reais. Mas ao mesmo tempo, é você não pode julgar por um por um percentual de pessoas que não ganha. Né? Você não pode fazer aquela generalização. É. Né? Então, é errado esse, esse pensamento aí. Verdade. E como é que você avalia o cenário atual das apostas? Porque, assim, estamos passando por um processo meio complicado né? do que as apostas, no geral. Em 2017, víamos poucos conteúdos, mas não, via, não víamos tantos... É, tantas pessoas que não tinham conhecimento ou que entregam um conteúdo ruim tendo tanta visibilidade. Hoje em dia nós temos e aí entram várias, vários jogos né, que estão relacionados ali com as apostas, como por exemplo é, Blaze, aviãozinho, roleta, cassino, futebol virtual, essas coisas todas. E aí estamos bem próximo da regulamentação também. Então, assim, como é que você avalia esse cenário atual das apostas? Então, eu acho que no momento, assim, tá um pouco bagunçado. Essa é a verdade. Uh, só que. Todo, todo mercado, quando ele se expande muito, obviamente vai ter os aproveitadores. Sim. A gente sempre teve nas apostas. É, é comum isso. Uh, mas ao mesmo tempo vão surgir pessoas boas. Né? E assim, como a gente protege aquele apostador novo que está chegando e que não tem nenhum conhecimento? Produzindo um conteúdo de qualidade e, tipo, tentando mostrar para o cara que essa é a verdade, que essa é a realidade. Eu vejo muito, uh, por exemplo, o ah, Aposta 10. Talvez o Aposta 10 hoje poderia ter 100 mil seguidores se a gente prometesse, é, fundos, mundos e fundos, né? Digamos sim, sim. assim. Só que o Aposta 10, ele cresce gradualmente, mas ele não faz isso. Né? A gente tem essa questão de um conteúdo de uma forma é, mais correta, né? A gente explica para o cara, é possível sim ganhar com apostas, porém. Não é da noite para o dia e não é, é esse, esse mundo aí de sentar na frente da TV e ganhar dinheiro assistindo futebol sim, sim. sentado no sofá. É, então, isso é uma coisa que é muito importante a gente deixar claro. Eu acho que o que, que vai acontecer? É, vai ser um pouco inevitável é, esses influencers aí trazendo conteúdos de uma forma errada. Eu acho que não vai ter como como evitar isso, porque os sites de apostas também querem ganhar dinheiro, Sim. obviamente. Então eles querem é, patrocinar esses esses influencers, querem fazer com que atinja mais pessoas. Mas por outro lado, a gente vai ter uma coisa boa que é muitas dessas pessoas que vão ser atingidas por esses influencers, elas vão buscar entender é, e, e procurar por pessoas que entendem. Sim. Então eu acho que isso vai ser algo bom. Também, né? Eu acho que talvez, com a regulamentação, muitas marcas aí que, que surgem do nada talvez é, possam não ter espaço e vão ficar as marcas mais sérias. Eu acredito que isso que vai acontecer. Então eu vejo assim, imagino que vai ser bom. Eu imagino que vai ser bom essa, essa parte da regulamentação, porque talvez as coisas vão se organizar mais e. Querendo ou não, as apostas vão atingir mais pessoas e mais pessoas vão buscar entender. Obviamente, como eu falei, né? Sempre vai ter aquelas pessoas que é, vão entrar ali por um influencer, não vão entender nada e vão sair falando mal das apostas. Mas não adianta, em todo mercado, e quando o mercado cresce, não tem como isso ser muito diferente, né? Verdade. É, esperamos que aconteça né, uma regulamentação boa, justa para o mercado também. Você trabalha ali para a Sportsbet, né? Também é a Sportsbet.io tem alguns trabalhos é, que estão tá relacionados com a Aposta 10. Inclusive eu, eu vi que você estava na Estônia visitando a sede da empresa lá, né? Como é que, o que é que você faz lá e como é que é uma empresa por trás também? Assim? Então, a Aposta 10 tem essa proximidade com, com a Sportsbet, né? e isso é muito legal para gente para trocar ideia para é, para buscar entender um pouco mais o mercado e tudo mais e recentemente eu fui para Estônia para conhecer lá foi uma experiência muito legal foi minha primeira vez na Europa inclusive e fiz muito fiasco também <risos> <risos> fiz muito fiasco é, lá falando inglês principalmente mas assim foi foi muito incrível foi muito bacana Principalmente pelo fato de você conhecer outra cultura, né? Eu fui a trabalho também, mas obviamente você vai para conhecer o lugar e conhecer as pessoas, enfim. Foi muito, muito bacana essa, essa experiência. E muito bacana entender os processos deles lá também, né? Então foi foi bem incrível essa, essa viagem. Você Forou... chegou a assistir um jogo lá também, não foi? Sim, sim. Eu fui assistir Levádia e Bernas. É um jogo pela classificatória da Conference League. Foi assim. É... foi terrível foi? <laughs> foi um pouco terrível porque o que acontece né o nível do futebol lá eles não têm esse apego que o brasileiro tem pelo futebol e o que que acontece eles têm um, um, um estádio muito lindo lá que é a arena lecoque e é do do levadia e do flora né o flora é o, o maior time lá é o maior time lá o levadia é o segundo né sim sim e e aí a gente foi assistir o primeiro jogo tinha sido 3 a 2 em Malta pro Hibernians. Pensei, pô, vai ser um jogaço, né? Eu vou no over certo nesse confronto aqui. E até os 80 minutos ficou no 0 a 0, assim, e era um jogo muito ruim. Eu tava quase entrando para um do lado, dos lados do campo. Lá, gente, vamos, vamos, né? Vamos evoluir nesse jogo aí para ver se se vai. Mas assim, a experiência foi muito legal. É, só que, por exemplo, assim, era um, um jogo de classificatória para a Conference League. Mas tinha muita pouca gente no, no estádio. Então, assim, lá o cricket ele é muito mais forte que o futebol. Não tem nem comparação. A galera ama cricket lá. E, e isso é muito bacana, sabe? Essa diferença de cultura sim, e tudo sim, mais. Sim. Mas foi assim, um, um duelo muito legal, assim, pela experiência. Não pelo futebol, sim, sim. que o futebol não foi nada bom. E no fim das contas, é, o Ibernes abriu o placar ali nos 80 minutos. Logo em seguida, em menos de 5 minutos, o Levadia já empatou. E aí o Levadia deu uma pressionada ali no finalzinho e, e acabou não, não virando o jogo, não conseguiu levar para prorrogação e acabou sendo eliminado, né? Acabou não batendo o over 2,5, mas valeu a experiência do, do futebol também, que foi bem legal. Com certeza. Como você é gaúcha, você é Inter ou grêmio? Eu sou grêmio, né? Grêmio, <laughs> grêmio. Então, é, eu nunca tive assim essa, essa coisa de, por exemplo, ir em estádio com, com meu pai e tudo mais. Até porque a cidade, minha cidade de natal é 100 km de, de Porto Alegre. Então é bastante distante. Mas desde pequena é, o pai sempre foi gremista. Né? então ah é Grêmio é Grêmio e aí é uma coisa meio que familiar ali que veio trazendo né a gente sempre foi gremista né a família toda é gremista e sempre puxou muito para esse lado aí então motivo meio meio que familiar né E aí depois eu fui crescendo gostando mais de futebol jogava futebol na época de escola também então eu sempre sempre era molequinha ali no meio dos meninos jogando futebol era normalmente era assim e as apostas a favor do Grêmio? Consegue ser lucrativa ou você não consegue diferenciar a questão do, do, do torcedor, da torcedora, com a razão do, do apostador? Atualmente, eu não tenho problema nenhum de apostar contra o Grêmio. Eu acho, assim, super de boa. Agora, se for uma final de Copa Libertadores, né, e me pedirem para apostar contra o Grêmio, aí prefiro não apostar. Mas, assim, tipo, Série B, né? infelizmente estamos lá é série B por exemplo tranquilo para eu apostar no, no Grêmio apostar contra enfim não tenho esse problema até hoje em dia eu acho que eu não tenho mais essa essa paixão tão forte assim como eu já tive até acho que pelo lado apostador que você olha de uma maneira mais racional né para as apostas então eu acho que isso faz a diferença também então, por isso, eu não não tenho problema nenhum em apostar contra o Grêmio. Agora, se for uma final, uma decisão ou até mesmo um Grenal, aí o é melhor coração dá aquela né? pesada. É melhor ficar de fora. É, é muito bom quando a pessoa consegue fazer isso, né? Lidar com isso. Muita gente não consegue. Né? Leva a emoção na frente da razão e acaba perdendo muito dinheiro nas apostas. É importante saber diferenciar. Principalmente quando o time não tá bem, né? Sim. Porque, por exemplo, assim, ó, um torcedor do Cruzeiro nos últimos dois anos deve ter vendido até a casa, né? Porque foi muito, né? Foram muitos heads, enfim. É, e aí é aquela coisa assim, não, mas nessa vai ganhar. Nessa vai ganhar. Isso é muito coisa de um apostador amador, né? Enfim. Não que isso seja ruim. Eu sempre falo, assim, que esse apostador, ele não é um problema, né? É, só que. Uh, eu acho que a gente tem que respeitar. Tipo, tem gente que não quer se tornar um apostador profissional. é só fazer aquela fezinha ali. E eu acho que não tem problema nenhum você se, se tornar um apostador recreativo. Eu acho ok. Uh, e tem gente que aposta só no seu time do coração. E beleza, né? Cada um segue as suas escolhas. Assim como tem gente que gosta de apostar em cassino. A casa sempre vai ganhar, o cara normalmente sabe disso e continua apostando, né? Assim como você apostar sempre no seu time do coração. A não ser que o seu time do coração seja o Palmeiras nesse momento, é. que aí é sucesso, <laughs> né? Mas você tem que sempre olhar esses momentos aí de altos e baixos do, do time, né? Com certeza. Se aproveitar disso, né? Tem time que tá numa é bom, mas tá numa fase ruim, jogando contra uma equipe que tá numa fase boa, que tá começando a ter uma fase boa como o Flamengo também. Agora o Flamengo tá voando, então se você consegue se aproveitar disso, consegue fazer boas apostas. Como é que foi o começo para você a questão do preconceito familiar? Assim, teve e existiu, teve apoio também. Você falou como o público lidou, né, nas uhum. redes sociais, mas quando você conheceu as apostas, começou a criar conteúdo. O que seu pai falava, quero que sua irmã falava, os seus familiares assim. Então, isso sempre foi. É, até hoje, se você perguntar para minha mãe, né? Minha mãe tem 70 anos. Aí, se você perguntar para ela o que, que a Paty faz, ela fala assim: a Patrícia lida com jogos, né? Quem ouve ela respondendo isso deve pensar: nossa, ela deve, tipo, essas mesas de cassino, ela deve comandar isso daí, ou faz jogo do bicho, alguma coisa assim. <laughs> é, minha mãe nunca entendeu muito bem. Aí eu sempre falo, mãe é marketing, né? Porque para ela esse entender o conceito, é, entender tipo tudo por trás das apostas, muitas vezes é difícil, né? Mas hoje a minha família lida muito bem. No início, obviamente era era diferente. E você sabe que às vezes eu não acho que seja meio que um preconceito, mas às vezes até uma forma de querer proteger você. Né? porque você fala assim ah eu vou trabalhar com apostas Sim. como assim você vai trabalhar com apostas né não faz sentido você vai você vai perder dinheiro você vai enfim né vai se tornar uma viciada das apostas né eu acho que há cinco anos atrás o preconceito era bem maior, obviamente. hoje em dia, né, como as apostas, a maneira que que tudo se movimentou, eu acho que já é bem diferente, né? Então, se você, eu falando lá em 2017, ah, vou trabalhar com apostas, e eu falando em 2021, 2022, eu vou trabalhar com apostas, a reação é bem diferente. mas eu entendia que lá no início as pessoas tinham esse esse preconceito e eu tentava entender o preconceito delas, e não julgo até. Só que aí o lance é o seguinte: se você diz que você vai trabalhar com alguma coisa, o que, que você precisa? Você precisa mostrar resultados. Que é só os resultados que vão, de fato, é, dizer que, tipo, ah, é, tá dando certo. Né? Então, no momento que eu comecei a mostrar resultados e que aquilo ali era é, sustentável aí ah, aquilo ali já, já amenizou né mesma coisa você falar que ah vou vender curso na internet se você falar isso e não trouxer resultados tipo pô tem alguma coisa de errado então o no momento normalmente que você mostra resultados e que você dá essa confiança para as pessoas principalmente a sua família que tipo ó é ok tá tudo bem Aí as coisas fluem. Com certeza. Fazer por onde, né, para merecer o apoio das pessoas. Exatamente. Muita exatamente. gente acaba fazendo coisa errada, pegando dinheiro que não pode para gastar com a aposta. É isso daí é uma furada pesada, né? Tem que é ter verdade. bastante cuidado, bastante cuidado. É verdade. Pat, estamos chegando aqui ó, mais de uma hora de bate-papo e aí vamos chegar na reta final do, do podcast, que eu tenho algumas perguntas mais é, profundas, né, para fazer para você, como por exemplo, tem alguma coisa que você se arrepende? de que você assim não fez nas apostas esportivas poderia ter feito antes ou que você poderia ter feito diferente cara de arrependimento é... não acho que não é arrependimento mas eu acho que lá no início principalmente no meu canal do YouTube que eu já tive bem no início o canal do YouTube talvez Teria sido muito legal se eu tivesse documentado toda a minha jornada desde o início como apostadora. Isso seria uma coisa que eu acho que ajudaria muita gente. É, e seria muito legal. Mas assim, não que seja um arrependimento, apenas uma coisa que não aconteceu mesmo nas apostas. É, é uma coisa que é bem interessante, né? Você ver, mostrar a evolução que você é. aprendeu. Eu tentei fazer isso, né, no início ali de 2016, só que depois eu perdi o canal. Aí esse documentário acabou sendo hum, perdido pena, também. Né? E aí eu queria saber outra coisa, né? Qual a maior dificuldade que você acha que existe dentro das apostas? Que assim, a partir desse momento, quando o apostador identifica, ele vai ter sucesso com as apostas esportivas. A maior dificuldade. Eu acho que é emocional. Sem dúvidas. Emocional. Lidar, né, com as percas, é, com os principalmente ganhos. Principalmente se, se lidar com uma bad run, por exemplo. Sim. Né? Você vai ficar dois, três meses, talvez, no negativo. Fazendo dizer, coisas tipo... que que você faz dá errado. Exatamente. E aí, tipo, ah, tô dois meses negativa, tudo bem. <risos> <risos> é difícil, é bem difícil lidar. Eu acho que principalmente o emocional é o que pesa aí. É, e eu acho que assim, quando quanto mais bad run você passa, quanto mais você consegue superar, mais você volta mais forte ainda, né? mais isso te prepara para as apostas sempre esportivas. Sempre mais preparado. E se você nunca passou, provavelmente você não tá preparado ainda para enfrentar. É. Eu sempre acho que assim. É... O apostador novo, ele não precisa sofrer, né? Porque a gente sempre fala: "Ah, você tem que quebrar a banca, você tem que isso, tem que aquilo, tem que aquele outro". Só que aquele apostador que já é calejado, ele tá à frente, né? Porque ele já passou é. por aquilo ali, enfim, agora Admiro aquela pessoa que entra já nas apostas, já com o emocional bem blindado, bem moldado. Muitos vêm, por exemplo, do, da área financeira, é, né? do é, poker também. Do poker, exatamente. Então eu acho que isso é uma coisa que faz bastante diferença. Mas se o cara chega com o emocional bom nas apostas, já é, não vou dizer meio caminho andado, mas 30% do caminho. Já com certeza e por mais que essa é por mais que ele respeito o emocional tenha um emocional bem calejado, bem, seja bem maduro é, pode ser por, pode não ser por experiência das apostas mas experiência de outras áreas né e essas experiências negativas ajudam a pessoa a evoluir para poder respeitar de fato Sem dúvidas é isso e aí é, como é que você se vê daqui a três anos? Bom, daqui a três... Eu não vou dizer que eu quero estar aposentada daqui a três anos, porque é um pouco exagerado, né? Sim. É, mas assim, vejo é, trabalhando com apostas, né? Me vejo nas apostas esportivas e vejo um cenário de apostas promissor e já muito mais evoluído, com muito mais gente, é, principalmente entendendo das apostas, né? Não só é, aquele burburinho do apostador. Sim. É, que não conhece, de enfim. Eu acho que daqui a três anos o nosso mercado, assim como há cinco anos atrás, há três anos atrás, é, comparado a hoje, existe muita diferença. Acredito que daqui a três anos o mercado vai estar tá muito mais evoluído e me vejo também aí acompanhando toda essa progressão do mercado e seguindo nas apostas. Mercado mais maduro, mas tem potencial de crescer muito mais, né? Depois da regulamentação e mais gente chegando, mas principalmente mais maduro, né? Exatamente. Com, com muito mais informações. Bacana. Tem mais, tem projeto que você tem para lançar assim em frente? Então, tem aí é, projetos do Aposta 10, principalmente agora a gente está pensando no, no, num prazo curto, né? Que é a parte aí de Copa do Mundo, né? Então a gente tá é, prevendo aí umas coisas bem legais, né? De lives e tudo mais aí para essa parte da Copa do Mundo, no canal do YouTube do Aposta 10, nas redes sociais também. Então. É, são coisas que vão nos aproximar também dos apostadores. Eu acho que vai ser um conteúdo bem bacana. A gente vai fazer algumas collabs com alguns outros apostadores, inclusive, que estão aparecendo, que estão emergindo, inclusive, né? É, que às vezes tem muita gente aí que. É, a galera ah, tem poucos seguidores, mas o cara tem tá um conteúdo muito bom, né? E tá ali tentando crescer e tudo mais. E por que não é, juntar forças e fazer algo bacana com essa pessoa ali, né? Então é, tem muita coisa boa aí. Que vai vir, sem dúvidas. E já tem a concorrência tá fazendo isso, né? E tá dando certo também. Exatamente. Tem que aproveitar. Principalmente Exatamente. a Copa do Mundo, que é um evento... Um grande evento, evento, né? É. é muito bom e o curso do, do Aposta 10 chegou a lançar como é, que tá? como é que foi esse negócio o curso do Aposta 10 a gente é, teve um problema de gravação na verdade e aí a gente está fazendo toda a regravação dele mais uma vez então acrescentando mais outros pontos e tudo ah, mais sim. a gente teve um problema de mais visual mesmo né que algumas inserções animadas e tudo mais e aí a gente está fazendo essa regravação e aí a gente vai soltar ele todo gratuito dentro do YouTube também dentro do site do Aposta Aposta10, é, tem uma versão do site aí que em breve é, vai ser lançada também, Nossa. antes da Copa do Mundo aí, é, não vou zicar essa, esse lançamento <laughs> aí, mas sem dúvidas o Aposta10 vai vir aí com um site muito incrível, incrível aí para os próximos meses. Bacana, se você pudesse dar três dicas para quem tá iniciando nas apostas, três passos ou três pontos essenciais para o cara ter sucesso, quais seriam? Três passos. Bom, primeiro, essa questão do emocional, né, que a gente cita muito, a gente sempre fala muito sobre isso. Ah, o segundo ponto é a gestão de banca, que ela é extremamente importante. Se você não fizer gestão de banca, o seu emocional não serve de nada. E o terceiro ponto é consumir conteúdo de quem entende sobre apostas esportivas. Né? Tenha muito cuidado com é, esses influencers dando dicas. Com percentuais, vendendo os percentuais de acerto também, que é uma coisa muito perigosa. Uh, os caras têm lá odds de 1,20, acertando 10 apostas. Beleza, tá, mas e aí? Quanto você precisa, né, é. para recuperar um head? Então, é, consuma um conteúdo de quem já tá na estrada, de quem já conhece, né, e a gente tem grandes referências aí. Tem o Aposta 10, tem o Clube da Aposta, tem a Academia das Apostas, né, o Sérgio Danilo Pereira. Então, assim, tem muita gente boa no mercado e esse é um dos pontos cruciais, estejam ao lado de quem conhece de apostas e quem já está há bastante tempo aí nas trincheiras das apostas esportivas. Com certeza, isso faz acelerar o processo de aprendizado e de evolução, né? O contato com outras pessoas, o fato de você estar aprendendo com um cara que já tem experiência, você pode fazer tudo sozinho, mas se você fizer vai demorar muito mais tempo do que aprender com outras pessoas. Exatamente, aí tá um ponto, você pode fazer tudo sozinho. Você vai encontrar tudo no, no YouTube, enfim. Aí, é, por que não buscar alguém que já errou por você? Né? Por que não ir atrás do cara que já tem anos de experiência no mercado e que entende sobre aquilo ali? Né? Então, é, são, são escolhas, né? Você pode ir pelo erro e acerto? Pode. Mas agora, você estar ao lado de quem já tem o conhecimento e quem já passou por isso vale muito mais a pena. Com certeza. E aqui ó, eu tenho um presente para você, que é uma cachaça da 8Bet, a nossa patrocinadora. Opa! Aí sim, hein? Muito obrigada. E aqui, eu também trouxe <laughs> pra você é, um chocolatinho lá da Estônia. É, Olha só. Com um licor muito conhecido lá, que se chama Vanatalen. E esse licor aí, tanto o chocolate, é um chocolate conhecidíssimo lá. Muito obrigado. É, próprio hein? deles. E o Vanathalin é um licor muito conhecido também. Então, é uma junção muito boa, né? Chocolate com, com licor. Olha só. Chocolate importado, viu? Muito obrigada. <laughs> Estônio. Essa cachaça aqui, ela tem partículas de ouro, né? É uma cachaça Uau. envelhecida mineira e tem, tem umas partículas de ouro. Eu nunca tinha provado, né? Tenho a minha já há dois anos. Só que agora um convidado me chamou para um churrasco e aí a gente inaugurou. Muito boa essa cachaça também. Nossa, muito obrigado. Eu gosto de uma cachaçinha, viu? É. Não vou negar. <laughs> Quais são as redes sociais que o pessoal pode te encontrar, Pati? Bom tem é, o meu perfil pessoal para quem me, se, quiser me seguir lá vai ver não só sobre apostas mas meu gato café enfim um pouco mais da minha vida é pati fagundes rs pati com y rs não é de risadinha rs de rio grande do sul sim, sim, sim. É, e também as redes sociais do aposta 10 que é a aposta 10, é, só a aposta 10 aí, tanto no YouTube, no Instagram, enfim. Eu normalmente apareço por lá também, tem bastante dica da Pat que a gente faz, que é uma editoria que a gente tem é, semanal, com dicas minhas é, em vídeo, né? O tempo é um pouco curto, né, a gente falar nos vídeos é, toda uma análise, mas normalmente eu passo algumas dicas lá de apostas e tem sido bem legal, um ROI bastante positivo também. Muito bom. Quero agradecer a presença aqui, né? Espero que o pessoal tenha gostado. Deixa o like, se inscreve no canal do Podbet e pode deixar suas considerações finais aí para o pessoal. Então, só agradecer aí. brigadão Sérgio, pelo convite. É, eu acho que fortalecer essa comunidade das apostas é muito importante. Esse projeto aí do podcast, muito legal. Parabéns e. Mais uma vez, brigadão pelo convite. Aí. Muito obrigado e até o próximo PodBet. Tchau, tchau.